do Liverpool. Real Madrid e Barcelona. Os craques, as grandes estrelas vêm para o tapete, que é o gramado do Santiago Bernabéu. Você curte com a gente esses momentos de absoluta expectativa. Momentos que fazem o coração bater mais forte daqueles que são apaixonados por futebol. Principalmente daqueles que estarão em campo com bola rolando dentro de alguns poucos instantes. Real Madrid e Barcelona, primeiro turno do Campeonato Espanhol. Só aqui na tela dos canais ESPN. Essas duas equipes já se enfrentaram na temporada, abriram a temporada espanhola. Na Supercopa da Espanha, o Real Madrid sobrou, venceu o Barcelona nos dois jogos de ida e volta, somando 5-1 no placar agregado. Vamos às escalações das duas equipes. Duas verdadeiras seleções. O Real Madrid está confirmado. Keylor Navas, o goleiro número 1. A defesa tem Carvajal, 2. Varane, 5. Sérgio Ramos, camisa 4. Marcelo, número 12. No meio de campo, Toni Kroos, camisa 8, Kovacic, número 23, Casemiro, veste a 14, Modric, é o camisa de número 10. Os atacantes, Benzema, camisa 9, Cristiano Ronaldo, número 7. Os dois estão devendo, precisam marcar mais gols. Quem sabe não é hoje, pensa o torcedor do Real Madrid. Os dois técnicos se cumprimentaram rapidamente. Zinedine Zidane é o técnico do Real Madrid. Do outro lado está Ernesto Valverde. Sanches Martínez apita, tem 34 anos. Apitou o segundo clássico da Supercopa que eu citei. Já esteve diante de um Real Madrid-Barcelona nesta temporada. O Sanches Martínez apita pela segunda vez em sua vida Real Madrid e Barcelona. O Cabanheiro Martínez é o assistente número 1, Gallego Garcia é o assistente 2. E o Barcelona está na sua tela com Ter Stegen, goleiro número 1. Sérgio Roberto, 20, Piquet, 3, Vermaelen, 25, Alba, 18 na defesa. Meio de campo com Rakitic, número 4, Paulinho, camisa 15, Busquets, número 5, Iniesta, 8. Completando no ataque, completando a formação do Barcelona, Lionel Messi, cara de mão, hein? Número 10. E Luis Suárez, ele veste a 9. Aí a pose dos dois.